Fala, Carlão, aqui tá numa briga discutindo aqui com o casal dessa tarde. Quem é que fala? Fala aí, Gilmar. Fala aí. É homem da palavra? Fala aí, Lê. É bom de falar? Vamos. Vira pra cá, vira pra cá. Ficou lindo, hein? Aí, ó. Lindo presentaço. Aí, gente. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Presentaço. Chega mais perto, chega mais perto. Exclusivo. Aê, aê.